Bom, então boa tarde a todos. Reconheço uma boa parte de pessoas que foram meus alunos de graduação. Muitos eu não reconheço, então muitos alunos novos para a graduação. Que gostaria inicialmente de agradecer o convite, a oportunidade de falar para os alunos, né, principalmente. E esse vai ser um dos objetivos da minha palestra. Eu estou me direcionando particularmente para alunos, pessoas que não têm experiência anterior na minha área, nesse tipo, principalmente nesse tipo particular de pesquisa. Então, tentarei falar não rápido demais e, na medida do possível, ser didático. Embora seja difícil, porque tem muito material, e, como eu sempre digo, passar o excesso de informação é tão ruim quanto passar muito pouca informação. Mas, né, a ideia é dar uma visão de uma área que eu, obviamente, considero extremamente interessante. E mais do que isso, espero que fique claro para os alunos, para quem está ouvindo, que é uma área que está num crescimento muito grande, com muitas oportunidades, tanto no aspecto teórico quanto experimental. Há uma falta muito grande de gente para trabalhar nessas áreas, principalmente vindo da área de química, porque são áreas que são dominadas mais por pessoas da área de física. Eu acho que as grandes aplicações estão na química e na biologia. Muito bem. Então, a voz está saindo, tá? Eu não sei se a voz está saindo direito, fica aparecendo que... Está dando para me ouvir direito aí? Bom, então, o assunto, né, que eu quero falar é esse, todo mundo já sabe, espectroscopia nas regiões ultravioleta de Baco e raio-x de biocompostos contendo enxofre. Então, vamos à luta. Então, o que a gente chama de região do ultravioleta de Baco é uma região definida em termos de energia dessa forma, de uma maneira muito, muito livre, muito tênue. Na verdade, não existe um limite preciso para dizer que a ultravioleta de vácuo para numa certa energia ou não. Mas eu defino o ultravioleta de vácuo como uma região que o nome está dizendo. Você tem que fazer vácuo para estudar sua amostra, simplesmente porque o ar absorve a energia. E se você não tirar o ar entre a sua fonte de luz e a amostra, você não vê nada, você só vê ar. E a outra coisa, o outro porque é o limite de 100, porque é mais ou menos o limite que começam a aparecer absorções de elétrons de camadas internas, camadas mais profundas. Então é mais ou menos por isso eu defini dessa forma, meio arbitrariamente. Então, nessa região, como está escrito ali, ocorrem praticamente todos os processos de... todas as transições eletrônicas, né, e processos de ionização a partir do estado fundamental de átomos e moléculas. Isso é algo extremamente relevante. Basta pensar numa molécula extremamente importante para a gente, como a água. Pois bem, todos os processos de todas as transições eletrônicas da água, não é, a partir do estado eletrônico fundamental, ocorrem na região do ultravioleta de vácuo. Tanto que a água é transparente, né? Deveria ser, pelo menos. E a gente bebe, né, sem problema. Da mesma forma, eu posso olhar e tanto ver vocês quanto vocês me verem, porque o ar que está aqui entre nós, né, não absorve o visível, mas absorve fortemente no ultravioleta de vácuo. Ou seja, né, invertendo o raciocínio, se você quer estudar os processos de excitação eletrônica, de nitrogênio, oxigênio, etc., você necessariamente tem que trabalhar no ultravioleta de vácuo, desde que você queira fazer excitações a partir do estado fundamental. Então, você vê que toda essa parte, toda essa gama de possíveis reações fotoquímicas envolvendo água, envolvendo oxigênio, etc., precisam necessariamente que você trabalhe no ultravioleta de vácuo, para você acessar os estados eletrônicos excitados, os primeiros, pelo menos. Né? Muito bem. Agora, além disso, né, o trabalho nessa região é fundamental... até me acostumar com isso aqui, vai levar um pouquinho de tempo. Mas o trabalho espectroscópico, né, nessa região é fundamental para o estudo de reações químicas no meio interestelar. Esse é um assunto que eu coloquei, quer dizer, são várias propriedades da região do ultravioleta de vácuo. O fato de eu colocar astroquímica é porque a astroquímica é uma das áreas também que está em pleno crescimento na área de astronomia e astrofísica. Aliás, todos nós já devemos ter visto ou lido, né, recentemente, fantástico até nos jornais, sobre isso, a busca de moléculas no meio interestelar, origens da vida, etc. Tudo isso tem a ver com a descoberta, né, tanto em meteoros quanto em ambientes estelares, de estrelas que sobrevivem em ambientes pesados, pesados no nível de radiação. Então, como que esses sistemas sobrevivem, como é que eles conseguem, né, até reagir para formar novas moléculas,
e chegando inclusive aos aminoácidos, essa é a grande pergunta. E essa, não precisa dizer, é uma área totalmente dominada por astrônomos, astrofísicos, físicos. Muito pouca gente da química trabalhando nesse segmento, que é um segmento extremamente bonito. A origem da vida, né? Moléculas no meio interestelar. Bom, e uma característica também relevante para o que eu vou apresentar é isso. Que, em compensação, não existem aparelhos comerciais, basicamente. Então, vocês dizem, olha que beleza, vou estudar a atmosfera de Marte ou de Vênus, que não tem campo magnético para proteger de partículas, de radiação, etc. Gostaria de medir o espectro, sei lá, em 15 eletrovolts, em 10 eletrovolts. Resposta, não existem aparelhos comerciais. Não existem. Então, como é que faz? Você tem que desenvolver. Então, isso é outra característica interessante do trabalho nessa região, que os grupos necessariamente têm que ter essa disposição de desenvolver instrumentação científica. Não precisa dizer que isso é outro segmento de pesquisa no Brasil, que tem muito poucos grupos ainda trabalhando. Pouquíssimos, eu diria. Né? Principalmente instrumentação um pouco mais pesada. É claro que tem 1.001 pessoas no Brasil fazendo coisas extremamente inteligentes e desenvolvendo instrumentos para fazer medidas, etc. Mas nesse setor de trabalho, principalmente tem ligação com o ultravioleta de vácuo, muito pouca gente. Bom, isso é só para ilustrar, né? Quer dizer, claro que a gente sabe que o Sol emite bastante no ultravioleta, mesmo no raio-x, e a atmosfera da Terra blinda a Terra, então a gente não vê, mas alguns satélites, né, já fotografaram, isso aí é uma imagem, claro, que eles transformaram em cor, né, porque eles estão sendo visível, mas é só para mostrar que o Sol emite intensamente na região do ultravioleta de vácuo. Também não custa chamar a atenção de que é um outro aspecto que a gente já ouviu falar certamente, problema que tem a ver com proteção solar, o problema de câncer, ataque ao DNA, que tem muito a ver com a interação do ultravioleta. Né? Logicamente, terráqueos que somos, nos preocupamos com o UVC. Mas se você pensa em astronautas ou eventualmente ir atrás de outros planetas, não sei o quê, aí entra o ultravioleta D, F, G, etc., que são mais nocivos ainda. Então, mudando agora para a região de raio-x, né? Como eu defini o ultravioleta, uma região que ia até 100, então de 100 para cima é raio-x ou abaixo de 12 nanômetros. Né? Essa região é também extremamente interessante, né? E uma das características fundamentais de quem trabalha com raio-x é esse tal caráter eminentemente atômico. Quer dizer, o que significa isso? Significa que sempre que você medir algum processo de absorção na região de raio-x, você vai ter imediatamente informação sobre quais átomos estão sendo responsáveis por aquele processo de absorção ou emissão. Isso incluindo átomos numa molécula. Quer dizer, um aminoácido, por exemplo, tem carbono, nitrogênio, etc. Você vai ver transições características do carbono, do nitrogênio, assim por diante. Então, essa é uma das características importantes de raio-x. Né? Evidentemente que nós todos sabemos, né, que o raio-x é empregado em muitas técnicas analíticas, né, para não falar em radiografia, em tratamentos médicos, etc. Desde que o raio-x foi descoberto, acho que em 1902, 1903, a aplicação em medicina foi quase imediata. Né? É famosa essa radiografia que o Röntgen tirou da esposa, né, da mão da esposa, mostrando a aliança. Né? Aí você vê só os ossos e a aliança. E depois essa técnica vem sendo usada já há mais de 50 anos em técnicas como eu coloquei aqui, técnicas tipo XPS, fluorescência, etc. Não é? Então, as técnicas de difração também de raio-x são aquelas que permitem a gente ter informação, inclusive sobre estrutura de cristais de proteína. Não é? E, novamente, a gente depara com isso daqui, particularmente quando a gente quer medir processo de absorção de raio-x, existe uma virtual ausência de equipamentos científicos. Aí só para ilustrar também, uma figurinha bonita, isso é outra coisa também, né? Que existe uma comprovação muito grande de emissão de estrelas, perdão, contrário, né? Não é o raio-x emitindo estrela, é a estrela emitindo raio-x. Então tem figuras assim extremamente bonitas na internet. E aqui, chamando a atenção, que uma vez que, em princípio, né, não em princípio, mas como eu salientei que todo o processo de absorção ou emissão de raio-x tem a ver com os átomos, e consequentemente você pode usar esse processo, pelo menos em princípio, né, para fazer isso daqui, né, a fotoexcitação seletiva dos átomos em ácido nucleico ou proteínas usando uma fonte de luz de raio-x sintonizável. Né, esse é o X da questão. Para procurar o átomo, você tem que poder variar a energia ou o comprimento de onda da radiação.
A única fonte de luz que permite isso é essa daqui, que depois eu falo um pouco sobre ela. Né? Então, existe essa busca em muitos grupos hoje em dia, né, de fazer isso, essa excitação, né, ou mexer, alterar, né, um ácido cleico, aqui ilustrado, por exemplo, né, seja no átomo de oxigênio, seja no átomo de nitrogênio. Né, e aí você está vendo os processos de transição eletrônica correspondentes. Imagina isso, você poder mexer uma proteína no local ativo, né, ou, no caso de uma doença, você também poder mexer em átomos específicos no sistema. Esse é um dos sonhos de quem trabalha na área de raio-x, né, com espectroscopia de raio-x. E, por exemplo, nesse tipo de gráfico, da figura que eu acabei de mostrar, né, existem artigos como esse daí, que mostram que a emissão de radicais livres aumenta 5 vezes em comparação a regiões fora da ressonância, quando você trabalha seletivamente. Né? Você cita, como está ilustrado aqui, você está excitando especificamente esse átomo de oxigênio na molécula de guanina e você acompanha a produção de radicais livres. Bom, agora, parando de definir as espectroscopias ultravioleta aí na região de raio-x, e já passando por outra palavra que vem no título do seminário, que são os compostos de enxofre. Né? Então, eu acho que para esse ambiente que eu estou, quer dizer, num ambiente de químicos, como nós somos, ou, sei lá, semelhados, farmácia e físico-química, é quase desnecessário dizer a importância do enxofre. Né? Essa ideia de colocar isso sempre em palestra muito, porque já apresentei isso em muitos lugares, né, palestra desse tipo, e às vezes a gente precisa. Mas é óbvio para a gente que o enxofre é fundamental, né? Desde o aminoácido é essencial, mas ali eu ilustrei algumas das possibilidades, né, onde aparece o átomo de enxofre com muita ênfase, né? Então, desde o ciclo do enxofre, existe um ciclo do enxofre tanto na atmosfera quanto no oceano. Né? Então, vou pegar esse negócio aqui. Né? Então, está aqui. Ó. Então, a gente sabe que o oceano está cheio de sulfatos, né? E existem também bactérias que degradam compostos de enxofre, etc. Disso daí resultando a emissão de compostos de enxofre, particularmente sulfeto, o dimetil sulfeto, o sulfeto de dimetila, não é? É uma molécula que a gente vem trabalhando, o dimetil sulfeto, e outra molécula que aparece aqui também, que é o dimetil sulfox, que é menos volátil e fica normalmente no oceano. Mas, fora isso, né, existem processos vulcânicos e emitem H2S, CO2, etc. E, no final, esses compostos de enxofre, como nós sabemos muito bem, tem a ver com chuva ácida, coisas assim. Né? Tem uma infinidade. O próprio solo é muito rico em compostos de enxofre e por aí vai. Bom, então, ó, o átomo de enxofre, como eu coloquei, está presente em muitas biomoléculas, apresentando diversos graus de oxidação. Quer dizer, aqui, por exemplo, a gente tem o enxofre como tiol, aqui tem uma ponte de sulfeto, existe, a gente pode encontrar compostos em que enxofre aparece como sulfóxido, sulfona, isso tudo nós sabemos, sulfatos, tiosulfatos. O que é interessante é que cada vez que muda o grau de oxidação do átomo de enxofre, existe uma mudança correspondente nos espectros de fotoabsorção e de emissão. Isso significa que a gente pode, usando essas técnicas, não só definir a presença de enxofre, mas em como o enxofre está quimicamente. Esse aqui é realmente um aspecto bem interessante. Né? E aqui está uma proteína, né, muito importante, pequena, comparando com outras proteínas, e que é a insulina. E como vocês podem ver, né, a insulina é um exemplo bom de proteína com ponte de sulfetos. Tanto a ponte de sulfeto intra quanto inter cadeias, né, e isso é... me enrolando aqui com esse negócio. Isso abre a possibilidade de estudar a presença e o ambiente químico, o grau, o nível de oxidação desses compostos. Na verdade, uma das metas do trabalho que a gente tem desenvolvido, ou está desenvolvendo, é justamente caracterizar a presença e em que grau de oxidação que o enxofre está presente em biomoléculas, né? E muito interesse nessa parte das pontes de sulfeto, que são responsáveis, em última instância, pela estrutura secundária e terciária de proteínas. Logicamente, uma das ideias na cabeça é a gente pode, por exemplo, cortar seletivamente essas ligações e o que acontece? O grau de desnaturação que você pode induzir ou não na proteína.
Então, como eu falei, essas pontes de sulfeto são muito importantes e são normalmente formadas a partir de duas moléculas de cisteína, né, formando a cistina aí no caso. Bom, esse é um outro exemplo, isso aí é tirado do livro de bioquímica, né? Quer dizer, é muito interessante essa imunoglobulina G, porque, como a gente pode ver, as pontes de sulfeto são extremamente relevantes para a estrutura e a atuação desse anticorpo. Logicamente, a área de cosmética também é uma área bastante interessante, né? E não sei porque ficou tão... Eu estou com a impressão que a Gisele Bündchen ficou bem morena ali, não sei porquê. Espero que ela não saiba disso, porque ela não é tão morena assim não, mas saiu. Então, mas a gente também começou a estudar, não sei nem como que a gente foi cair no estudo do cabelo, mas simplesmente porque cabelo, né, é muito rico em queratina, e queratina tem muita ponte de sulfeto, que explica os cabelos, né, lisos ou ondulados, etc. Então, né, no cabelo, essas pontes de sulfeto são formadas, como já mencionamos, pela oxidação das tioides, das cisteínas, né? Bom, então, após essa breve introdução, a gente pode mostrar várias motivações do nosso trabalho. Por exemplo, excitação, estudo da excitação e ionização de elétrons de camada de valência e camadas internas, né, em geral, processos de ionização, né, olhando os processos de ionização sempre como associados à quebra de ligações químicas, né. Depois, a gente tem interesse nisso também, né, de explorar esse potencial da espectroscopia ser elemento específico e poder alterar de uma forma localizada ou mexer, né, em proteínas, ácido nucleico. Quer dizer, talvez exista certamente um espaço para a fotoquímica de alta energia nesse, mas está até futuro, né? Tem muito poucos grupos mexendo com isso. Isso tem tudo a ver com o presente, inclusive na medida que estão aparecendo fontes de raio-x com estrutura temporal muito interessante. Hoje em dia já existem fontes que emitem raio-x com duração de femtossegundo. Então já existem grupos procurando acompanhar reações químicas com raio-x. Mas isso já é a parte de laser de raio-x. Eu vou chegar lá, depois várias transparências. Então, logicamente a gente tem interesse nisso, né, que é o título do seminário quase, e também no problema de modificações estruturais induzidas por radiação. Está tudo junto, né? Então, em termos experimentais, a gente trabalha muito com a luz síncrotron, né? Então, a pergunta é o que é essa tal de luz síncrotron, né? Que propriedades tem, por que a gente usa tanto, se preocupa tanto em trabalhar com... O que a gente ganha com isso, né? Então, em poucas linhas, tentando ser sucinto, mas espero que seja claro, né? A gente define a luz síncrotron como sendo isso. É a radiação emitida por partículas carregadas. Leia-se hoje em dia elétrons, antigamente usavam pósitrons, hoje só se usa elétron praticamente, mas está provado que no meio interestelar existe a luz síncrotron, inclusive emitida por prótons. Só que prótons você tem que ter uma energia que não tem na Terra ainda, pelo menos de uma forma controlada, para você acompanhar a emissão de síncrotron, a emissão síncrotron, né? Então é isso, se você pega, por exemplo, elétrons e leva para velocidades muito próximas da luz, se essas partículas são submetidas a acelerações centrípetas, normalmente passando no campo magnético, ou sendo submetidas a campo magnético, essa luz emite uma radiação. E essa radiação é chamada de radiação síncrotron ou luz síncrotron. A propriedade dessa luz, né, é sintonizável, isto é, você pode escolher a energia ou o comprimento de onda que você quer trabalhar, do infravermelho até o raio-x. E, logicamente, é muito, muito útil no ultravioleta de vácuo e raio-x, pela simples razão de que não existem fontes de luz que possam competir com ela. É a única fonte disponível, né? Então, as características são essas. As principais, tem muitas, né? Quer dizer, alto brilho. Quer dizer, o que significa brilho? Brilho significa intensidade por unidade de área, né? Que eu sempre falo isso com meus alunos quando estou dando a aula, seja experimental ou teórica, né? A gente pode pegar uma lâmpada da casa da gente, da sala, e acender uma lâmpada de 100 watts. 100 watts é muito. É muito. 100 watts a gente usa para ler, às vezes nem ler direito, dependendo do ambiente. Não é? Mas se você pega a quantidade de energia por unidade de área, é muito pouco. E se você, além de escolher por unidade de área, você quer saber por comprimento de onda, aí é quase nada. Senão você faria reações fotoquímicas em casa de uma forma maravilhosa. Mas se você fizer isso, você botar um cristal para separar os comprimentos de onda da lâmpada que você está usando para ler,
e ainda por cima, com um pedacinho assim, 1 milímetro quadrado, é nada de intensidade. No entanto, com a luz síncrona e 1 milímetro quadrado por um valor de lambda, você tem uma intensidade assim, sei lá, 10 a 6, 10 a 9 vezes superior. Então, é muita intensidade. Brilho é isso, é a intensidade por comprimento de onda e por a unidade de área. Né? Então, essa é que faz a diferença da luz síncrona. Então, ela tem um brilho extremamente elevado, né? O espectro vai do infravermelho ao raio-x, é muito polarizada, e é uma estrutura pulsada. Né? Estrutura pulsada significa possibilidade de fazer experiências resolvidas no tempo, desde fotoquímicas até processo tipo tempo de voo, etc. Né? Tá aí, como eu falei, né? Isso também é uma coisa que está super comprovada, né? A emissão de radiação síncrona em nebulosas. Né? Então, o que eu disse, realmente, se você pensar as moléculas que estão nesse ambiente, o negócio é sério. Tem raio-x aí, tudo quanto é lado, né? E todos os compendiões estão juntos aí. Bom, passando então para como que se produz essa luz síncrona, né? Aqui na Terra, onde nós vivemos, né? Então, um esquema de uma fonte de luz síncrona, basicamente, é isso daqui que está aí, né? Que estava aí. Agora eu volto aqui, né? Então, o que a gente quer fazer? Basicamente, a gente quer colocar elétrons, né, circulando numa órbita, nessa órbita, né, andando numa órbita circular, e para isso, eles são acelerados, como vocês podem ver aqui, ele dá uma aceleração inicial e injeta nesse anel, onde em azul estão os ímãs. Então, cada vez que o elétron passa no ímã, ele vai atender aquela condição. Ele está com velocidade muito alta e está passando por um ímã. Então, na tangente, a trajetória dele, a tangente a esse círculo, vai haver emissão de luz e essa luz chega ao usuário. Essa é a tal da luz síncrona, né, que é emitida através de uma tubulação como essa daqui e que tem apropriadamente esse nome de linha de luz. Né? Então, isso aí é a mesma coisa, só que aqui existe um pré-acelerador, quer dizer, você acelera uma vez aqui, duas vezes aqui no número 3, injeta nesse anelzão, e no anelzão, em cada vez que passa por um ímã, há a emissão da luz síncrona. Então, isso é para mostrar que, obviamente, você tem várias linhas de luz simultaneamente, e cada linha de luz pode trabalhar numa faixa de energia diferente. Então, você tem gente trabalhando com infravermelho até raio-x no mesmo ambiente. Então, esse aqui é o nosso, né? O Brasil, felizmente, é um dos poucos países, aliás, é o único país da América do Sul que tem sim, um laboratório síncrono, que faz uma diferença enorme. Né? Então, esse daí uma foto, né, dele. A gente pode ver aqui o pré-acelerador. O acelerador inicial, o LINAC, é subterrâneo. Então, aqui está o outro anel e aqui estão saindo as linhas de luz. Vocês podem ver as tubulações aqui. Né? Aí está uma linha de luz. Essa é justamente a linha de luz que nós utilizamos com alguns dos resultados que a gente vai apresentar. Então, uma das vantagens do LNLS, como eu disse, além de estar no Brasil, está em São Paulo, porque estando em São Paulo, nós do Rio, para ir para lá, uma vez que você tem um projeto aprovado, você ganha a passagem, a estadia. Né? O pessoal de São Paulo não tem direito a isso. 1-0 Rio de Janeiro, né, esse negócio. Mas os argentinos aproveitam muito disso. Né? Quer dizer, primeiro lugar são os paulistas, segundo lugar os cariocas, terceiro lugar Argentina. Quarto lugar, Minas Gerais. Esses são os usuários do Laboratório 5 de Campinas. Mas é muito interessante, isso é uma das coisas que eu queria realçar. Né? Que você tem a possibilidade, você significa vocês, que são novos, que estão fazendo a pós-graduação agora. Mas vocês, em princípio, têm a possibilidade de fazer uma pesquisa, um trabalho experimental extremamente interessante, muito novo, sem ter que investir praticamente nada. Nem na viagem você tem que investir. Você só tem que ter ideia, você tem que ter um projeto bem defendido, porque Laboratório síncrono significa tempo de máquina muito disputado. Todas as linhas de luz têm muitos grupos solicitando tempo de máquina. Então ganha quem tiver os projetos melhores, ou pelo menos que eles considerem válido. Não é? Então, mas, por outro lado, é uma coisa totalmente aberta. Não é uma questão de dinheiro, não é uma questão de projetos de bom nível. Bom, então está aí de novo as linhas de luz. Né? Esse aqui, por incrível que pareça, é o Rafael que está assistindo ali, mas não dá para ver. Né? Então, essa foi uma das medidas que a gente fez lá, só para mostrar as linhas de luz. E nos últimos, talvez, 5,
mas talvez 5, 8 anos, 10, começou a aparecer muito isso. Quer dizer, veja que a gente tinha mostrado um anel em que você, o elétron descreve a trajetória circular passando por vários ímãs, né? E nos últimos 10 anos, para ser mais exato, como eu falei, começou a aparecer muito isso, colocar elementos de inserção. E o nome está dizendo, é algum elemento que se insere dentro do anel, né? E esses elementos de inserção são, na verdade, conjuntos de ímãs alternados, norte, sul, sul, norte, assim por diante, né? E esses elementos de inserção, que são os tais onduladores ou híbridos, né? É que caracterizam um síncroto moderno. É um síncroto de última geração, é um síncroto que tem muitos híbridos e onduladores. E daí? Né? Para quê? Por quê? Por que, é que o Campinas, por exemplo? Em Campinas, para você ter ideia, a gente tem no anel um híbrido e tem um ondulador que está começando a funcionar agora. Um. Né? Como eu vou mostrar mais para frente, um dos síncrotos que a gente trabalha, que é o da França, de Paris, né? Ele tem 18 elementos de inserção. Essa é a diferença. Elementos de inserção são muito caros, são muito difíceis de operar tecnicamente. Não é? Você imagina um círculo de, sei lá, de mais de 50 metros de diâmetro e você tendo que passar um feixe de elétrons circulando naquele anel e que não pode fugir mais do que alguns alguns microns. Não pode oscilar mais do que algumas micras para dar a volta toda e você fazer de repente que ele passe por um conjunto de 20 ímãs alternados. Não é simples, não é mesmo. Em compensação, o que você, e também a pergunta, ora bolas, para que fazer isso se você já tinha luz síncrota? Muito, muito simples não, mas a resposta é que quando você coloca esses elementos, você ganha, por exemplo, nos onduladores, você ganha basicamente a possibilidade de ter comprimentos de onda com intensidade extremamente elevada e muito monocromáticos. Então, sabe, se eu quero trabalhar num certo lambda e quero muito mais intensidade que o síncroton dá, eu vou para um ondulador. O Wigler, ele desloca toda a emissão de luz do síncroton na região, na direção dos comprimentos de onda menores, das maiores energias. Então, aplicações de medicina, difração de raio-x, etc. Então, há muito o que ganhar usando esses elementos de inserção. Não é? Então, está aqui o que eu disse, está vendo? Esse é um Wigler, na verdade, esse é o Wigler que foi instalado no LNLS há algum tempo atrás. Esse aí já está instalado há mais de 2 anos. Então você vê que cada. Aqui não dá para ver também direito, né? Parece a estaca de um piano preto aqui, mas são ímãs alternados. Né? Então aí se ele vai baixando, diminuindo o gap, você varia a energia de coisa. E em particular, coisa, ou tão relevante quanto, foi a descoberta, essa sim, não tem talvez mais do que 5 anos, que você usando esses elementos de inserção, você podia dar origem a um novo tipo de laser, que são os lasers de elétron livres, né? Que são o último grito, é o último. São os síncrotons de quarta geração, eu vou mostrar mais para frente, são os lasers de raio-x, usando onduladores ou wigglers. Né? Você vê, no Brasil a gente está tentando fazer um anel de terceira geração, mas na Europa e no Japão já tem quarta geração. O preço é, né? Enquanto que um anel síncroto de terceira geração é alguma coisa entre 200 a 400 milhões de dólares, um laser de raio-x é certamente algo em torno de US$ 1 bilhão. Né? Já tem alguns funcionando, pelo menos 3, mas eu vou chegar lá. Bom, então, por exemplo, esse é um laboratório síncrono de terceira geração, é o Springate, né? Está escrito aí. Então, para vocês terem ideia, para nós aqui, para você fazer uma analogia, esse morrinho aqui é mais ou menos do tamanho daquele morro ali do IEM, né? Onde tem o reatorzinho. Né? Então, o círculo fica em volta, né? E eu visitei e você tem que, quando chega num lugar qualquer, você pega uma bicicleta para poder visitar todos os anéis, as linhas de luz e tudo. E aqui já tem um laser de elétron livre e aqui não dá para ver direito, mas quando eu estive lá eles estavam construindo uma linha de luz que tinha 1 quilômetro de comprimento, 1 quilômetro, que na verdade era um laser de raio-x que já começou a funcionar. Esse ano passado ele já emitiu algumas coisas aí. Então, para você ter ideia de como a coisa está andando. Né? Esse gráfico dá uma ideia para a gente. Não é? Veja que uma das ênfases da minha palestra é essa. É chamar atenção para o fato de a luz síncrotron ser um instrumento extremamente poderoso para espectroscopia e caracterização de materiais e que está ao acesso de todos. Vocês são as pessoas que vão pegar laser síncrotron de quarta geração funcionando. Não é? Eu estou pegando o começo, vocês vão pegar, olha o que eu estou falando, você vai guardar, olha, o professor falou.
que já existe de resultado com laser e raio-x, assim, está modificando tudo que a gente pensa em termos de espectroscopia de elétron de camada profunda. Mas isso é uma outra história. De qualquer maneira, o que eu queria chamar a atenção é isso, né? Esse gráfico, que saiu recentemente no artigo do Paul Morin e Catalina Miron, eles mostram, né, isso daqui, o crescimento, né, mais, sei lá, exponencial das fontes do brilho, que eu já expliquei o que é o brilho, das fontes de raio-x, né? E ele está comparando com essa lei, né, que é uma lei muito conhecida na área de transistores ou na fabricação de chips. Essa lei diz o seguinte, que a cada 18 meses dobra o número de transistores que você pode colocar por unidade de área no chip. Essa lei tem se mantido, toda hora alguém chega e diz, olha, acabou, não é possível que você possa fazer computadores menores, coisa assim, né? E vai que vai, a lei está sempre funcionando, a tecnologia avança e hoje em dia, enfim, existe essa lei. Mas se você compara, né, desse período aqui, sei lá, 50 e poucos até 2000, sei lá quanto, né, 2012, você vê que o crescimento em termos de intensidade do síncroton é muito mais rápido. Então, é uma área que está literalmente explodindo em termos de novas aplicações. Né? São aqui, está vendo? Já está falando dos síncrotons de terceira geração e aqui os de quarta, né, que eu falei. Os de quarta já são os lasers. Né? Então, isso aqui é basicamente a mesma coisa. Comparando as intensidades, desde raio-x tubos convencionais, esse que a gente usa em dentista para fazer radiografia, né, até síncroton, etc. Até os free electron laser. Né? Só também para dar uma ideia, isso é uma distribuição de fontes de luz síncroton no mundo. Né? Olha só o Japão, quanto tem. Eu sempre mostro esse negócio interessante, a densidade, né? Quer dizer, eu sempre falo isso também. Eu tive no departamento de química da Universidade de Hiroshima, e em Hiroshima, o departamento de química tem um síncroton, só para ter uma ideia. Né? Então, eles, sei lá, estão caminhando para ter talvez 12 síncrotons. Então, isso acho que dá uma ideia da importância científica disso. Né? Então, aqui está em vermelho, são os que estão funcionando, em azul, os que estão planejados, né? E o amarelo são os que já estão em etapa final de construção. Então, você vê, durante muito tempo, o Brasil era o único da América, do hemisfério sul, atualmente já tem a Austrália, tá vendo? Então, tem o Brasil e tem esse outro em azul, que é o que está planejado, né? Quer dizer, que é o Sirius, né? Mas a densidade grande são assim mesmo, são Japão, né, Alemanha, Estados Unidos. Casualmente são os três países onde já existe um laser de raio-x funcionando. Né? E essa aí é a nova fonte de luz do Brasil. Né? Que você tem que começar a pensar nela porque as exigências dos projetos aumentam muito, a exigência aumenta muito para você trabalhar. Vai aumentando o potencial de um laboratório síncrotron, vai aumentando a dificuldade de você ter tempo de máquina. A competição é muito grande. Um laboratório começa a ter competições muito internacionais. É incrível esse negócio. Né? Eu vi, por exemplo, na Science, a última que eu recebi, está dizendo isso, que nos lasers de raio-x, recentemente, eles lançaram um edital que iam autorizar experiências daqui a 2 anos no laser de raio-x, coisa extremamente nova. Eles receberam 700 propostas, assim, em um mês. E das 700, eles podiam, sei lá, tinha 100 que poderiam ser usados. Então, você imagina, né, como é que está o nível de competição nisso. Bom, então, agora vou mostrar alguns resultados, né, de algumas moléculas, lógico, tanto em fase gasosa quanto em fase sólida. E, na verdade, eu não vou, não é a intenção... Não poderia ser explicar em detalhes cada uma dessas técnicas, é claro. Eu só quero mostrar assim que existe uma abrangência muito grande. Na verdade, o estudo que a gente faz da interação de radiação com moléculas e biomoléculas necessariamente envolve o uso de várias técnicas em paralelo, né? Vai juntando as coisas. É como se a gente tivesse um espectrômetro de massa dentro de um aparelho de infravermelho ou dentro de uma fluorescência de raio-x. Você bota tudo no liquidificador e vai tirando os dados. A gente não separa as informações. Então, esse aqui é um diagrama bem simples que o Graziale fez para mim, que é o seguinte. Só para que você entenda minimamente, eu acho que vai ser difícil, mas eu vou tentar, porque precisaria mais tempo. Né? Mas aqui já fica a propaganda para o curso de espectroscopia da pós-graduação, que é no segundo semestre de 2012. Né? 2012. Quem viver, verá, que a gente vai discutir um pouco melhor isso. Né? Todo mundo vai viver. Claro. Né?
Eu estou... Esse negócio aqui está me perturbando o tempo todo. É, aliás, isso pode passar? É só apertar para frente e para trás? Agora vai melhorar tudo. Ah, peraí. É que voltou? Não, olha só. Então é o seguinte, vamos lá. Vamos encarar isso daqui, não vai levar muito tempo, não. Só para... É o seguinte. Aqui, estou representando uma forma ultra esquemática, uma molécula, né, com quatro elétrons, dois níveis ocupados, né, um nível que eu estou chamando um nível mais profundo, mais interno, chamado de nível de caroço, ou de camadas, são as camadas internas, né, esse aqui seria o nível de valência, já que é o último nível ocupado. Esse nível aqui é um nível, é um estado virtual, ou seja, um estado desocupado, não ocupado, né, no estado fundamental. Bom, e aí eu posso fazer tanto a excitação, né, quer dizer, levar um elétron do nível de caroço para o nível excitado. Nesse caso, logicamente, eu obtenho um estado excitado. Eu posso ionizar. Isso. E nesse caso, né, veja que eu tenho um processo em que simplesmente eu tinha quatro elétrons, aqui tem os quatro, mas um está no estado excitado, e aqui eu só tenho três. Então aqui eu tenho um estado, uma molécula excitada, aqui eu tenho um íon, né? Então, e isso tudo já é, cada uma dessas é uma técnica. Quer dizer, se eu quero medir os estados excitados, eu vou fazer o espectro de fotoabsorção, e se eu quero definir que elétron foi ionizado, eu tenho que usar a técnica de espectroscopia de fotoelétron de raio-x, que é o XPS. Bom, mas uma vez que eu excito, seja por estado virtual, seja por contínuo, quer dizer, seja se eu ionizo, esse sistema evolui muito rapidamente, ele decai, ele relaxa. Então, no caso dos processos em que houve a excitação, quer dizer, que o elétron está no nível excitado, como vocês podem ver, ele pode, ou o elétron participa do processo de relaxação, ou não, pode. Nesse caso, esse elétron voltou e um outro elétron vai sair, não é? Então, se a gente contar direitinho, tem três elétrons agora, consequentemente a gente tem um íon, não é? E esse estado é inteiramente análogo ao que eu obteria se eu fizesse só a ionização da camada mais externa. No outro caso, que o elétron permanece lá assistindo de camarote enquanto há o processo de relaxação, não é? Eu obtenho, também tenho três elétrons, consequentemente eu tenho um íon, só que um íon excitado, porque tem um elétron no nível excitado. Na etapa seguinte, a outra possibilidade é quando eu ionizei o elétron, né? Então, nesse caso, um outro elétron vem ocupar a lacuna, né, e o outro sai, e eu acabo com duas lacunas na camada de valência. Então, não pode voltar. Então, nesse caso, eu tenho um estado que é duplamente ionizado, né, que é isso. Bom, um monte de gráficos, um monte de desenhozinhos, o que interessa isso? Na verdade, o que eu estou querendo só chamar a atenção é isso, é que quando eu vou estudar as moléculas, ou eu posso excitar ou eu posso ionizar. Eu estou mexendo de uma forma seletiva, colocando elétrons em orbitais conhecidos e procurando ver o que acontece em termos da evolução temporal, em termos de fragmentação da molécula. Então, vamos ver. Então, eu posso, como eu te vi, uma das possibilidades é produzir íons, eu posso usar a espectrometria de massa, usando fótons de energia variável, leia-se síncroton, né? Então, não vou entrar em muitos detalhes, vamos em frente. Pode ir. Então, uma das possibilidades é isso, que a gente tem feito, usar a espectrometria de massa de tempo de voo, usando a luz síncroton para seletivamente excitar e ionizar elétrons. Né? Então, nesse caso, você faz a molécula interagir com a luz de alta energia, suficiente para ionizar a molécula, e a gente caracteriza que íons foram formados pelo tempo que eles levam para percorrer uma certa distância. Isso aí é uma foto do espectrômetro tempo de voo que a gente desenvolveu aqui, né, no Instituto, e a gente já levou para o síncroton algumas vezes, mas e atualmente ele já tem um tempo de voo muito parecido, a gente não leva. Então aqui é um exemplo, por exemplo, no caso do DMDS, né, como varia o perfil de fragmentação quando você varia a energia. Tá? Então, não tenho muito tempo, acho que não é o caso, mas a gente poderia explicar para cada energia por que que vai mudando. Por exemplo, eu observo, uma coisa muito fácil de observar é que aqui o íon molecular aparece com muita intensidade, aqui ele praticamente desapareceu. Então, na medida que eu vou aumentando a energia, eu vou gerando processos de quebra de ligações e de fragmentação da molécula, que mudam bastante esse perfil de fragmentação. Então, pode ir. O segundo conjunto de experiências é essa, em que a gente faz a medida
Primeiro tem o tempo de voo, então a gente pode fazer a caracterização dos íons toda com espectrometria de massa, mas do lado a gente tem um detetor de elétron, na verdade um analisador de elétron, que permite determinar as energias com que os elétrons são arrancados. Então é uma espectroscopia de fotoelétrons. E a ideia é justamente conjugar os espectroscopia de fotoelétrons com espectrometria de massas. É uma experiência de coincidência, essa é a experiência que a gente está fazendo no grupo com o grupo do Soleil. É uma experiência bastante interessante. Esse daí é só para dar uma ideia da. Isso é um espectrômetro de massa, eu queria dizer que é um espectrômetro de massa, só que acoplado com um aparelho para fazer fotoelétrico. É uma máquina extremamente complicada, em princípio, bastante complexa. Mas, enfim, esse, para quem conhece um pouco, essa hemisfera já é a marca registrada do analisador de velocidade de elétrons, mas eu não vou entrar em muito detalhe. Aqui, eu estou tentando, não resisti mostrar a comparação entre esse aparelho, que é o que a gente usa lá no Soleil, com esse daqui, que é um espectrômetro de massa construído em 1919. Minha covardia, quer dizer, quase 100 anos. A ideia não é absolutamente denegrir nada, muito pelo contrário. Eu acho que é tão difícil construir esse aparelho em 1919 quanto construir esse daqui em 2010. Mas, na verdade, o que eu quero realçar é essa busca contínua de desenvolver instrumentação nova. Isso faz a diferença. Isso explica porque alguns países são mais desenvolvidos do que outros. Para não dizer que alguns são desenvolvidos e outros não são. Quer dizer, você vê que o primeiro espectrômetro de massa na Inglaterra apareceu em 1912, com Thomson. Em 1919 já tinha uma geração nova, que é do Ashton, que descobriu os isótopos do neônio, etc, etc. Você vê, quando ele fez isso, a resolução em massa desse aparelhinho que está aí, velhinho, era 20 unidades de massa. 20! Quer dizer, que ele só podia separar, acho que todo mundo entende o que é a resolução em massa, 20. Hoje você não vendia nem para, acho que nem para graduação, não para nada. Quem vai querer o espectrômetro de massa que não separa, Não separa água de argônio. Mas com isso ele ganhou o prêmio Nobel, porque descobriu isótopos, coisa muito interessante. Mas, na verdade, eu estou querendo realçar isso. Cada época você precisa, a cada desenvolvimento de instrumentação pesado que você faz, o crescimento em termos científicos é muito, muito grande. Então, vamos lá. E essas medidas, então, usando essa aparelhagem, foi feita nesse laboratório, que é o Soleil, que é a França. E é interessante, só um instantinho. É o nome, Soleil, e a gente vê muito no laboratório 5 desses nomes. No Japão chama fábrica de fótons, o Soleil chama Soleil, o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, etc. Quer dizer, que eu sempre falo também que antigamente os laboratórios tinham o nome de radiação síncrotron, mas o nome radiação é palavrão. Então, quando se diz que vai construir para certa comunidade, digamos que você chega assim, olha, vamos construir um centro de radiação síncrotron na Barra da Tijuca, pelo amor de Deus, o pessoal vai ficar louco. Agora, se você diz, vamos construir uma fonte de luz, aí, opa, beleza. Mas isso é impressionante. Eu trabalhei num laboratório nos Estados Unidos, em que o chefe do laboratório, ele tinha que fazer, de vez em quando, reuniões, chamando as pessoas, professores de ensino médio, para mostrar que era tranquilo, que ninguém morria ali dentro, que era tudo, e era só luz, ele só fala luz, luz síncrota, Na verdade, é uma forma de radiação, Mas luz não é radiação? É, Mas, bom, então, esse aí é um exemplo, com a mesma molécula, DMD de metil de sulfeto. A gente está medindo espectros de fotoexcitação, escolhendo qual o orbital que eu começo, O orbital 2p do átomo de enxofre ou 1s do carbono. Essa é uma das possibilidades com essa técnica, E vamos em frente. E aí, como eu disse, a gente pode medir tanto os espectros de fotoelétrons quanto os espectros de massa e medir um em coincidência com o outro. Então, isso daqui, para quem entende, significa muita coisa, para quem não entende, significa nada. Estou brincando, É uma brincadeira, Na verdade, um espectro de fotoelétron, como nós sabemos, ele dá informações sobre as energias necessárias para ionizar os elétrons nos diversos orbitais. Então, na verdade, cada pico daquele que você vê nesse espectro, que você vê naquele espectro, define um orbital, qual é a energia daquele orbital, que pode ser calculada, que pode ser medida. Então, o grande interesse dessa experiência é justamente correlacionar que fragmentos eu posso formar quando eu ionizo um determinado orbital. Eu posso correlacionar a formação de um determinado íon com um elétron de um certo orbital. E isso não se faz em espectrometria de massa convencional, por mais poderosa que seja a técnica.
Mas o objetivo é outro. O objetivo aqui não é identificar composto, é entender a dinâmica de excitação, o que, que você está fazendo com os orbitais, com a molécula, enfim. Então a gente vê desde quando a energia é baixa esse processo e quando a energia aumenta ou passa do potencial de ionização, a gente vê esse, parece esse morro aqui enorme, que é característica de espectro hoje. Isso é um processo de relaxação que eu mostrei próximo. E também com uma mera ilustração, a gente está mostrando aqui como varia o rendimento para cada um dos íons em função do estado excitado que eu estou gerando naquela camada 2T. Então não vou também, não teria a pretensão de explicar em detalhe isso agora, só quero mostrar uma coisa interessante que a gente observa aqui, por exemplo, a formação do íon 64, que é o SS, ou S2, ele passa por um máximo justamente em torno aqui de, acho que 160 eletronvolts, nessa ressonância aqui. Então, a gente está discutindo isso. Por que determinados fragmentos são mais estáveis em determinadas energias e outros não? Depois, a gente passa para outro laboratório, em Berkeley, eu vou mostrar a foto dele. Você vê que você trabalha bastante, mas também se diverte, quer dizer que a gente acaba conhecendo lugares bem interessantes. E, na verdade, esse é o tipo de trabalho que tem muito a ver com síncrotron, porque você está sempre procurando onde tem as técnicas mais desenvolvidas. Você faz os projetos e vai. Aqui, no caso de Berkeley, a gente estava interessado nisso. Será que quando você faz excitações ou dá energias tão grandes para moléculas, como a gente está fazendo nas camadas internas, existe também a possibilidade de formar íons negativos? E como? Como é que se forma íons negativos dando, por exemplo, 2.000 eletronvolts para uma molécula? Brincadeira. A gente sabe que normalmente se forma ânions em fase gasosa, pelos íons, as moléculas capturam elétrons. Se tem átomos eletronegativos, etc. Nesse caso aqui, mesmo com eletronegatividade ou não, você forma bastante ânions. E a gente está tentando entender isso. Próximo. Esse então, é o laboratório de Berkeley. Na verdade, é um laboratório já bem antigo. Está sendo totalmente remodelado agora. E aqui estão alguns resultados, de vários cátions que foram observados. Em vez dessa energia aqui, em torno de 2.400 e pouco, são energias associadas com a excitação do elétrons do nível 1s do átomo de enxofre, e também observamos vários íons negativos. Está vendo aqui? Então, logicamente, é algo muito interessante. Também aqui a gente está terminando de escrever um artigo só sobre isso, tentando explicar isso, tentando discutir isso em mais detalhes, como que numa determinada energia você forma ao mesmo tempo cátions de carga simples, dupla, ânions, mas é uma conversa mais trabalhosa. Próximo. Então, nós estudamos vários compostos em fase gasosa, não vou me estender muito sobre isso. A gente tem colaborações com um grupo de astronomia, então, de astroquímica, tem colaborações com grupos de produtos naturais, olhando os compostos voláteis, e também tem umas interações estudando aminoácidos e bases. Então, próximo, por favor. Passando para outra técnica, nesse caso a gente está olhando a fotoabsorção de raio-x associado com elétrons de camadas internas. Então aqui está mostrando como é que é a monocromatização. Na verdade, é uma lei tipo Lambert-Beer que a gente usa aqui, muito simples, só que na região de raio-x. Próximo, por favor. Então aqui é só para dar nome aos bois, quer dizer, o que a gente chama de nexápice nessa técnica, no jargão de espectroscopia de raio-x, é uma espectroscopia de fotoabsorção muito próxima do potencial de ionização, e isso são esses primeiros picos, e exápice tem a ver com essas oscilações que você vê num domínio muito grande de energia. Então a gente mediu vários espectros de fotoabsorção, por exemplo, com vários compostos de enxofre, metionina, cisteína, cistina. Então aqui é mais a ideia de caracterizar o fato de que quando você trabalha em 2.400 e pouco, você está trabalhando com enxofre, mas para cada nível de oxidação, o grau de oxidação do enxofre, o espectro muda. E você pode usar isso para caracterizar o grau de oxidação em outras amostras. Mesma coisa, aqui já comparando com a cistina com a insulina, esse dublete aqui é a marca registrada da ligação SS. Olha aí. Aqui também, comparando a glutationa, que é um peptídeo que aparece muito em plantas, com metionina, ele que não tem a ligação SS, e pode passar.
Aí a gente está comparando também, alguns compostos que a gente vem estudando, desde insulina, né, até aqui o cabelo, como a queratina tem a ligação sulfeto-sulfeto, enxofre-enxofre, né, a gente vê o doublete nesse composto da planta que a gente leu, parece muito com tiosulfato, então a gente está discutindo isso. Então essa é justamente uma das relevâncias, é você poder dizer como que está quimicamente isso. A gente sabe muito bem que cabelo, por exemplo, você pode identificar a presença de enxofre e de metais usando a absorção atômica de uma forma muito cuidadosa e muito precisa. Não é? A diferença aqui é que você identifica isso em um minuto, sem ter que fazer nenhum ataque químico. Não é? Na verdade, uma das experiências que tem atualmente no ESRF, que é um laboratório 5 que fica francês, né? Eles trabalham com um fio de cabelo, prende o fio de cabelo e faz a medida de todos os elementos, entendeu? Inclusive por posição do cabelo, no começo, na raiz ou longe, e de fora para dentro também, da parte superficial, da parte mais interna. Isso, você imagina fazer isso sem ter que você atacar quimicamente, nada. Simplesmente prende e tem todas as informações. Né? Isso é incrível. Isso é fluorescência de raio-x. Nesse caso aqui, a gente ainda pode ver. Aí a ideia é como que cada um dos elementos está quimicamente, e isso aqui está exemplificando o enxofre nessas amostras. Aí nós fizemos também uma análise da modificação estrutural, quer dizer, do danos causado por radiação, não é? Em substâncias quaisquer, aqui nesse caso nós fizemos várias, mas aqui estou mostrando, claro, os compostos de enxofre. Então você vê a diferença do espectro, né? uma das marcas registradas do Nexaf, como eu já falei várias vezes, é você ter uma informação sobre a estrutura química do átomo em questão, né? Nesse caso aqui nitrogênio. Então você vê, essa aqui, por exemplo, é a amostra não irradiada, isso aqui é irradiada, ou seja, a gente media o espectro e jogava muito raio-x em cima e media de novo, né? Meio simples. E aí você vê que tem uma modificação enorme e muito fácil de detectar. Mesma coisa com a insulina, né? A gente está dando trato essa bola para interpretar isso agora. Que modificação química ocorreu? A gente vê que tem a modificação, estamos tentando entender qual é. Próximo. Outra técnica, nesse caso a gente usa raio-x, né? E analisa ou determina a energia cinética dos fotoelétrons. E também uma técnica utilizada para a caracterização de elementos e modificações também. Né? O Instituto de Química, inclusive, tem muita vontade de comprar um aparelho para raio-x. Agora mesmo tem um projeto, né, que é coordenado pelo professor Chaé, em que o Instituto está pedindo uma máquina para XPS. Então, como vocês veem, né, XPS é isso, é espectroscopia de fotoelétrons usando raio-x. Quando você usa essa técnica com a luz síncrotron, você dá vários saltos tecnológicos, porque você pode escolher o comprimento de onda, que a seção de choque é mais alta, que o processo é mais fácil de visualizar e mais rápido também o processo. Aqui também mostrando as modificações que acontecem nos picos associados a cada elemento quando a amostra é irradiada. Próximo, por favor. Aqui é uma junção que a gente fez do cabelo, quer dizer, a técnica de fluorescência de raio-x indica quais os elementos estão presentes no cabelo, nesse caso, né? E cálcio, etc., enxofre. E com a técnica de Nexaf eu consigo, para cada um dos elementos, dizer como que ele está quimicamente. Né? Próximo, por favor. Esse aqui justamente é o grupo, a gente está fazendo medidas de XPS, né, que tem aqui um analisador, e madrugada dentro. Próximo. Bom, agora eu vou tomar um gole d'água, que eu mereço. Não sei quanto tempo tem, tá? Bom, então, perspectivas futuras, né, parece até ensaiado, mas... Justamente ontem eu recebi essas mensagens, tá vendo? Aí indica o que a gente vai fazer logo no próximo ano, pelo menos. Nós recebemos a decisão do SOLEG, tá vendo? Que foi aprovado esse tempo de máquina para fazer esse projeto, tá aqui o que a gente ganhou. Então isso significa mais ou menos que a gente vai ficar perto de 2 semanas trabalhando no SOLEG ano que vem. E do mesmo dia, como eu falei ali, né, a gente recebeu a resposta do LNLS, que também foi aprovado esse projeto. É quem está querendo fazer a continuidade daquele projeto com plantas e cabelo, né? E 5 turnos. 5 turnos significa 5 dias, né? Então a gente vai para Campinas também. Então dá uma ideia do que a gente pretende dar continuidade, né? Então as perspectivas futuras são basicamente essas, né? Continuar essa parte de estudo experimental de biomoléculas, estudar danos causados por radiações nesses compostos, e empregar várias técnicas, em particular micro e micro, significa que a gente está querendo trabalhar com
volume, com áreas muito pequenas, né? Hoje em dia, por exemplo, no LNRS, tem grupos trabalhando com célula-tronco, em que ele define, por exemplo, a presença de vários metais, sabe? Faz um mapeamento da célula-tronco, onde que estão os metais, tal, metal A, metal B, etc. Né? Inclusive quantitativamente, qualitativo e quantitativamente. E estamos nos preparando para os LNRS, para o LNRS-2, né? E Deus queira que leve só uns 5 anos para ficar pronto. E avisando isso, que já tem os lasers de raio-x, a gente tem que começar a pensar nos projetos, né, para trabalhar com isso. Então, para pensar um pouco, né, eu coloquei isso, essa aqui está aqui, né, Science. Né? Então você vê, aqui ele está justamente falando, né, da nova fonte de raio-x, esse tal LCLS, que eu sempre esqueço o que significa essa sigla. Mas é alguma coisa de coerência, não sei o que, linear, é um acelerador linear que produz o laser de raio-x. Né? Então eles estão. São coisas assim, sabe? Eles conseguem determinar a estrutura de uma proteína, quer dizer, obter todos os dados experimentais, que era uma coisa que levava, não faz muito tempo, você levava um mês tirando dado, eles fazem em menos de um minuto. Porque a área é tão, tão grande, entendeu? Que eles. Pá, a relação sinal-ruído é maravilhosa. Então, essa é uma das coisas que está acontecendo com o laser de raio-x. Imagina as aplicações disso na área médica. Né? Raio-x é usado à torta e à direita em medicina. Então já existem nos laboratórios novos muitos grupos trabalhando nessa parte de biologia e medicina associada a laser de raio-x. Uma outra coisa que ele faz, brincando no laser de raio-x, é, por exemplo, processo multifótons. Quem mexe um pouquinho com a área de espectroscopia sabe a importância que os lasers convencionais tiveram quando permitiram não só trabalhar com resolução muito alta, os lasers, né, fizeram maravilhas em década de 60, 70, e inclusive uma coisa que apareceu com laser foi a possibilidade de você fazer absorções multifotônicas, quer dizer, você faz uma transição de um nível para outro, não com um fóton só, tipo a gente aprende, né, em inícios da quântica, mas indo de A para B, absorvendo 10, 20 fótons de uma vez. E isso só acontece se você tem uma densidade muito grande de fótons. E o laser faz isso, brincando. Os lasers que a gente... Até esse aqui, se bobear, dá para fazer alguma experiência. Né? Agora, o laser para em 20 eletronvolts, uma coisa assim, já começa a ficar muito difícil você trabalhar. Então agora estão chegando os lasers, né, realmente de raio-x. Então já existem artigos na literatura mostrando, por exemplo, que você consegue fazer dois buracos, duas lacunas na camada, por exemplo, podia tirar os dois elétrons do nível 1S. Entendeu? No lugar de fazer, ó, excitar, ionizar um elétron do S2P ou do S1S, eu posso tirar os dois. E existe já uma série de estudos mostrando que esse tipo de possibilidade, eles têm uma dependência química muito maior do que uma lacuna só. Então já existem grupos em cima disso, trabalhando nos tais átomos ocos, que eles chamam, né? Hollow atom. Bom, próximo. Isso aqui também é só, já botei como uma aplicação, isso já é um artigo da também. Isso é Proceeding da National Academy of Science, tá vendo? O PNAS, né? Mostrando uma aplicação em arqueologia, né? Quer dizer, eles fazem. Está escrito aqui o nome do pássaro, né? Esse Archaeopteryx, né? E eles fazem todo o mapeamento dos metais presentes nessa coisa, um método não destrutivo, muito rápido, etc. Né? Isso aqui também é uma aplicação bem interessante, quer dizer, um estudo de solo mostrando que esse pico de Nexafse pode ser explicado como presença de enxofre desde, tá vendo, SS, Tiol, etc, etc, que é algo que a gente quer explorar. E esse aqui, eu agradecer ao meu grupo, aos meus colaboradores, né? Rafael, Graziele, Daniele, Rayane, Gabriel, Ana Carolina, Pedro Paulo, Fred, né? Tenho colaboração com Flávio, que é doutorado aqui com a gente, está agora professor do IFRJ. Colaboração também com o Alexandre Rocha, que está fazendo cálculos, uma coisa extremamente poderosa e importante. Colaborações com o pessoal da física aqui do IFRJ, do Inmetro, LNRS e do Soleil. E para concluir, não é? Acho que só falta o próximo. Tá todo mundo tá festa, viu? As pessoas fazem exatamente como no desenho, tá vendo? Ninguém aguenta mais. Então, muito obrigado aí pela atenção.